Neste vídeo eu vou te mostrar um aplicativo que vai funcionar como um robô, gerando dinheiro para você no piloto automático. Com esse robô gratuito, você vai ganhar dinheiro no PayPal apenas por instalar este aplicativo no seu dispositivo. Para isso, você não precisa investir nada, você não precisa convidar os seus amigos, você não precisa ter redes sociais ou habilidade especial. Utilizando este aplicativo gratuito em qualquer lugar do mundo, você já vai começar a ganhar dinheiro imediatamente ao instalar ele. E eu já vou te mostrar qual é este aplicativo. Mas antes disso, nosso patrocinador de hoje, que é por causa dele que você vai conhecer este aplicativo gratuito, tem um recado para você. Logo em seguida, eu já te mostro qual é este aplicativo. Este vídeo está sendo patrocinado pela BlockFi. A BlockFi é uma fintech em que você pode ganhar dinheiro apenas por manter criptomoedas na sua conta. Para criar a sua conta, você não paga nada e eu vou deixar o link oficial aqui na descrição deste vídeo. Depois de criar a sua conta, você vai adicionar criptomoedas à sua conta, clicando nessa opção Fund. Em seguida, os valores vão vir para o Wallet, para a sua carteira aqui na BlockFi. Para poder ganhar juros, você precisa aplicar os recursos na conta de juros da BlockFi, na Interest Account. Então, você vem nessa área, clica nessa opção Transfer e aqui você vai poder depositar Bitcoin, Litecoin e outras criptomoedas, e apenas por fazer isso você vai ganhar juros uma vez por mês. Eu estou com saldo aqui de 14 dólares e eu já ganhei 6 centavos de dólar sem precisar fazer nada. Não existe mínimo para manter na BlockFi, você pode colocar qualquer valor. Crie a sua conta gratuita clicando no link da descrição deste vídeo. Muito obrigado, BlockFi, pela confiança. Agora eu já vou te mostrar este aplicativo que já é utilizado por mais de 7 milhões de pessoas ao redor do mundo. Então, se você está no Brasil, Moçambique, Angola, Estados Unidos, Portugal ou outro país que nos assiste, você vai poder utilizar este aplicativo, em que ele possui mais de 5 mil clientes, mais de 5 mil empresas que estão ajudando para que você ganhe dinheiro neste aplicativo de forma automática. Por que que você vai ganhar dinheiro com esse aplicativo, que vai funcionar como robô para que você possa ganhar dinheiro? A primeira aplicação deste aplicativo é para que outras empresas façam a verificação de conteúdo em vários lugares do mundo. Então, digamos que exista uma empresa nos Estados Unidos que queira verificar como que o site dessa empresa carrega aqui no Brasil. Então, ela vai utilizar algum IP brasileiro para verificar como que o site está se comportando no Brasil. Além disso, empresas também utilizam esse mecanismo para verificar os preços em diferentes lugares do mundo. Outra aplicação deste aplicativo é para a proteção de marca, para evitar infecções e invasões em aplicativos e sites. Além disso, para algumas ações de marketing em diferentes lugares do mundo. E outra aplicação também são para as pessoas físicas que querem consumir conteúdo que está restrito e que não está disponível em seu país. Então, por exemplo, algumas séries na Netflix que estão disponíveis apenas nos Estados Unidos, utilizando um serviço semelhante, que é a VPN, você consegue ter acesso mesmo sem você estar nos Estados Unidos, porque você muda o endereço do seu IP. E é basicamente dessa forma que você vai ganhar dinheiro com esse aplicativo que eu vou te mostrar, que está pagando certinho através do PayPal e que eu vou te mostrar prova de pagamento neste vídeo também, caso você queira conferir. Então continue assistindo ao vídeo. Basicamente, como que funciona? Existem os consumidores, que são as empresas e as pessoas que querem fazer todas essas coisas que eu já te falei, como verificação de preço ou consumir conteúdo restrito em algum lugar. E existe você aqui no meio, que quer ganhar dinheiro com esse aplicativo gratuito e que com isso vai compartilhar um pouco da sua internet, uma internet que você não está utilizando. E este aplicativo, ele vai possibilitar isso, que você ganhe dinheiro mesmo sem fazer esforço, pois você pode instalar esse aplicativo e fazer outras coisas, como até mesmo trabalhar, e automaticamente esse aplicativo vai estar funcionando em segundo plano para você, gerando renda de forma totalmente gratuita, sem você precisar gastar dinheiro com assinatura ou entrar em algum esquema de pirâmide, como em outras plataformas. Compartilhando aqui a sua internet, você vai ganhar 10 centavos de dólar a cada giga compartilhado, mas isso pode variar também dependendo da localização e de outros fatores, como o interesse das empresas por determinadas regiões do mundo. E para as empresas que querem comprar essa internet, elas vão pagar 1 dólar por giga adquirido. Aqui, como você está vendo, existem grandes empresas que utilizam esse serviço, como a Amazon, o PayPal, o Google e outras grandes empresas. Esse é um serviço de compartilhamento de internet de ponto a ponto.
em que você está de um lado compartilhando uma parte da sua internet que você não vai utilizar, e do outro lado estão as empresas e as pessoas que querem utilizar essa internet para fazer várias coisas, como eu já te mostrei neste vídeo. O vídeo já vai continuar, mas antes disso, se você é novo, eu recomendo que você se inscreva no canal e ative as notificações, porque aqui é o melhor lugar para você ganhar dinheiro na internet. E possa fazer como o jovem próspero Ricardo, que aplicou métodos ensinados aqui no canal e já conseguiu ganhar 10 dólares em cada site que ele utiliza. Então, se você é novo, você já percebeu que aqui é o melhor lugar para começar a ganhar dinheiro na internet. Se inscreva no canal, ative as notificações para não perder nenhum conteúdo. E o nome deste aplicativo é PackageStream, em que eu vou deixar o link dele na descrição deste vídeo. Chegando no site, a primeira coisa que você precisa fazer é criar uma conta. Para isso, você vem nessa opção aqui, ou procura no topo do site a opção SignUp. Agora o registro é bem simples, você vai escolher username, e-mail, senha, marca essa caixa dizendo que não é um robô e depois clique em Submit. Depois de fazer login no seu dashboard, você vai poder fazer download do aplicativo clicando nesta opção. Agora o aplicativo vai identificar o seu sistema operacional e você já vai poder baixar o aplicativo diretamente no seu computador, seja ele Windows, Mac ou Linux. Você baixa o aplicativo, faz login na sua conta e apenas por fazer isso, o aplicativo já vai compartilhar uma parte da sua internet e você vai ganhar dinheiro no PayPal de maneira automática. Para realizar o saque, você vem nessa segunda opção, sua conta. Agora aqui você está vendo a opção de saque Withdraw. O saque mínimo deste aplicativo não são 20 dólares, não são 100 dólares. Com apenas 5 dólares, você já pode solicitar o saque através do PayPal. Para isso, é só inserir o seu e-mail aqui, clicar nessa opção Withdraw. E aqui na tela você está vendo prova de pagamento do último pagamento que eu recebi deste aplicativo. Por enquanto, este aplicativo está disponível apenas para computador. Mas caso você queira utilizar um aplicativo parecido no seu celular, deixe um comentário neste vídeo que eu posso trazer mais aplicativos parecidos com esse para compartilhar a internet e ganhar dinheiro no PayPal de maneira gratuita. Eu espero ter gerado valor para você. Se sim, deixe o like nesse vídeo e me conta aqui nos comentários. Se inscreva para receber mais conteúdos como esse. Obrigado por assistir e eu te vejo no próximo vídeo. Um abraço.